Opa, Ricardo Sander aqui do Instituto Educação do Talento e aqui do canal Dicas para Violinistas, onde a gente também tem o nosso podcast Dicas para Violinistas, que começou esse ano aqui em 2023. E esse vídeo aqui é para eu agradecer a você que tá inscrito no canal. Inclusive já presta atenção, olha aí embaixo se você tá inscrito no canal. Porque se você tá, eu tô aqui para agradecer você, porque nós batemos essa semana a meta de 70 mil inscritos nesse canal. É isso mesmo, 70 mil pessoas. Inscritas nesse canal. Isso aqui é quase um maracanã lotado, ok? Em 2024 nós vamos chegar em 100 mil inscritos, se Deus quiser. Então já manda e a indicação aqui do canal Dicas para para algum amigo seu. Aqui nós temos os hinos gravados, temos aulas do MSA, tem vídeo sobre violino, tem o podcast Dicas para com diversos músicos. Já tem 34 episódios do podcast para vocês consumirem aí, que tá também no Spotify, enfim cada vez trazendo mais conteúdo de qualidade para vocês. Eu agradeço a todos vocês que são inscritos. Cuidado, vê se você tá inscrito aqui, se não tá, se inscreve agora. E se já for inscrito, vem ser membro aqui do canal também. Veja aqui, ó, seja membro embaixo do vídeo para você poder saber mais sobre como você faz para ser membro, OK? Então, tamo junto. Muito obrigado. Deixe seu comentário aqui embaixo desse vídeo. Como é que o canal Dicas para Violinistas já te ajudou? Tem alguma história que você pode contar aqui pra gente nos comentários sobre você? e eu sobre você e o canal dicas para violinistas então deixa aqui nos comentários que eu vou ler e vou responder todos vocês eu mesmo vou vir aqui e vou responder todos vocês combinado obrigado muito obrigado um beijo grande para todos vocês